sim, porque antigamente, principalmente partindo dos Estados Unidos, né? É, os Estados Unidos influenciou o mundo musicalmente, né? Principalmente com o jazz, né? Então, agora, antigamente, para entrar nos Estados Unidos e tocar era muito difícil, né? E quem abriu justamente essa porta foram os brasileiros, o Tom Jobim, o João Gilberto, né? É, no caso eu, o Ayrton Moreira, a Flora, a gente fazendo um trabalho que sacudiu realmente. E depois nós, naquele tempo agora, que nós fomos fazer um trabalho lá, que foi esse trabalho que abriu mais forte até do que a Bossa Nova, esse trabalho que nós fizemos com o som da gente lá em Nova York. Sempre existe, a gente faz geralmente aquilo, quem cria nunca faz o que pensa, nunca pensa antes para fazer. Para mim sempre acontece, a maioria das coisas que eu faço não são as coisas que eu penso, que eu penso em fazer. Eu sempre faço mais as coisas que eu não imagino, mas que eu tenho certeza que vão sair. La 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 la
E a maioria cede, a maioria concorda com isso. Inclusive você vê o próprio Herbie Hancock, o próprio Chick Corea, o próprio Miles Davis e outros grandes músicos cedem pressão e começam a querer fazer uma música de moda. Os excelentes músicos, né? Eu não estou falando do músico, né, em si, mas sempre acontece isso. O músico, às vezes, por ser um... O músico tem sempre o coração aberto, cede por certas coisas, né? Thank you.
Da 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 da